Olá! Nessa videoaula de hoje, eu estarei ensinando vocês a confeccionar uma linda regatinha em crochê. Nós vamos precisar dos seguintes materiais: agulha 3,5, tesoura e eu estou usando barbante. Esse aqui é o número 4, o tex dele é 621. Aqui é só uma opção, vocês podem escolher outro material ou outra cor. Então vamos lá para a nossa videoaula. Nós vamos iniciar fazendo nosso círculo mágico. Vou pegar o fio, vou dar a laçada aqui nos meus dois dedos. Vou pegar a agulha, introduzir aqui por baixo, ó. Dar uma laçada. Vou fazer uma, duas, três correntes. Laçada. Dentro dessa argolinha, nós vamos fazer mais 9 pontos altos. Vamos ficar no total de 10, tá? Laçada, introduz a agulha, puxo 2, laçada, introduzo, puxo 2. Contando com a correntinha, nós vamos colocar aqui nesse círculo 10 pontos. Eu vou fazer o meu e volto já. Cheguei aqui, ó, no final da carreira. Vou puxar essa perninha aqui de fio para fechar o nosso círculo, com cuidado para não arrebentar. Vou introduzir a agulha aqui, ó, na terceira correntinha e vou fechar com ponto baixíssimo. Vou subir uma, duas, três correntes. No primeiro espaço, eu vou colocar dois pontos altos. Um, dois. E cada ponto alto da carreira anterior, eu vou colocar um ponto alto. Então, eu vou ficar assim: ponto alto sobre ponto alto, em cada espacinho, dois pontos altos. Essa vai ser a nossa carreira, tá? Ó, dois pontos altos no espaço, um ponto alto sobre o ponto alto. Novamente, no espaço, dois. Sobre o ponto, um ponto alto. Nós vamos fazer assim até finalizar a carreira, tá? Vou fazer e volto já. Vou fazer a minha e volto já. Bom, cheguei aqui no final, vou introduzir a agulha aqui, ó, na terceira corrente. Fechei com ponto baixíssimo. Vou subir uma, duas, três correntinhas. E vou fazer ponto alto sobre ponto alto por 6 vezes, dando um total de 7 pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Contando aqui com as correntinhas, nós vamos ficar com 7 pontos altos. Vamos fazer uma, duas, três correntinhas. No mesmo espaço aqui, desse último ponto, eu vou introduzir a agulha e vou fazer outro ponto alto. Vou fazer contando esse aqui com esse ponto alto, mas vou fazer contando com esse ponto alto, 7 pontos altos. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Novamente, ó, uma, duas, três correntinhas. Ponto alto aqui, ó, do ladinho do ponto alto que a gente finalizou aqui. Nós vamos fazer esse grupinho de 7 pontos altos separado por 3 correntinhas até completar, ficarmos com 5, tá? Fiz aqui, ó, um, dois, vou fazer mais 3, 4, 5, tá? Vamos completar 5 grupinhos desse aqui, de 7 pontos altos separado por 3 correntinhas. Vou fazer o meu e volto aqui para finalizar com vocês. Bom, eu finalizei essa carreira, agora eu vou subir, ó, 3 correntes
E vou fazer aqui, ó, 7 pontos altos. Ponto alto sobre ponto alto. Sete pontos altos. Vou fazer uma, duas correntinhas. Nesse espaço aqui eu vou fazer um ponto vizinho. Vou fazer um ponto alto, uma, duas, três correntinhas e mais um ponto alto. Duas correntes de separação e vou fazer aqui novamente os sete pontos altos seguintes. Chegando aqui no final, vou repetir o mesmo que nós fizemos aqui: duas correntes, um ponto alto, três correntes, outro ponto alto aqui no mesmo espacinho, e mais duas correntes de separação. Então, nós vamos trabalhar desse jeito: ó, ponto alto sobre ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto, três correntes, um ponto alto. Até aqui o finalzinho. Vou fazer a minha carreira e volto para finalizar com vocês. Bom, eu finalizei aqui a carreira, agora eu vou subir duas correntes. E esses sete pontos altos aqui, eu vou fazê-los sem finalizar. E depois vou finalizar os sete de uma vez. Desse jeito, ó, laçada. Introduzi a agulha aqui no primeiro espacinho, ó. Puxo dois. Laçada, introduzo no segundo. Laçada, puxo dois. Vou ficando com os pontos todos na agulha. E aqui no final a gente finaliza tudo junto, tá? Ó, laçada, mais um ponto sem terminar de fazer. Laçada, introduzi a agulha, ó, puxei dois. Tô deixando eles aqui na agulha. Novamente, laçada, puxo dois. Vou ficar com 3, 6, 7 argolinhas. Vou dar uma laçada e vou puxar tudo de uma vez. Faço uma correntinha para prender. E vou fazer aqui mais 5 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vou vir para esse espaço aqui do vizinho e vou fazer 3 pontos altos. Um, dois, três. Vou fazer três correntinhas e novamente aqui no mesmo espaço mais três pontos altos. Olha como tá ficando. Vou fazer mais cinco correntes, uma, duas, três, quatro, cinco. E vou vir aqui, ó, nos sete pontos altos e vou fazer e finalizá-los todos de uma vez só. Tá? Vou fazer os pontos, finalizando todos juntos. Mesmo jeito que eu expliquei o primeiro bloquinho aqui. Laçada, puxo tudo. Uma correntinha para prender. Aí nós vamos repetir aqui o mesmo jeito. Cinco correntes, três pontos altos, separado por três correntes. Cinco correntes, sete pontos altos fechados juntos. Tá? Nós vamos fazer aqui essa carreira toda. Vou fazer a minha e volto já. Cheguei aqui no finalzinho, ó, vou introduzir a agulha aqui, ó, na união, naquela correntinha que nós fizemos para prender os pontos, ó. Finalizei. Vou subir uma, duas, três correntes. Vou fazer aqui mais duas de separação e mais um ponto alto aqui no mesmo lugar que nós iniciamos, fazendo um ponto vizinho. Ó, como tá ficando.
Vou fazer as cinco correntes, uma, duas, três, quatro, cinco. Vou vir aqui nesses três pontos altos e vou fazer três pontos altos fechados juntos. Do mesmo jeito que nós fizemos sete aqui, nós vamos fazer os três. Puxo dois, passada, puxo dois e puxo tudo junto. Ó, fechei os três pontos altos. Aqui, ó, fiz os três pontos altos fechados juntos. Vou fazer uma, duas, três correntes. Vou vir aqui nesse espaço aqui, vou fazer um ponto V. Um ponto alto, uma, duas, três. Outro ponto alto no mesmo espaço. Três correntinhas. E aqui eu vou fazer os três pontos altos fechados juntos. Fiz um. Fiz dois. Fiz três. Laçada, fecho tudo. Uma, duas, três, quatro, cinco. Nos três pontos, nos sete pontos altos fechados juntos da carreira anterior, nós vamos fazer um ponto Vzinho. Um ponto alto, duas correntes e mais um ponto alto. Agora aqui nós vamos repetir o que nós fizemos aqui, ó. Cinco correntes, três, quatro, cinco. Três pontos altos aqui, ó, fechados juntos. Um, dois, três, laçada, fecho tudo junto. Três correntes, um ponto Vzinho nesse espaço, ó. Um ponto alto. Uma, duas, três correntes, outro ponto alto, mais três correntinhas, três pontos altos fechados juntos. Assim vai ser feita toda a nossa carreira, tá? Então nós vamos repetir, ó, o que nós fizemos aqui, nós vamos repetir até chegar ao final. Aqui vai ser um ponto Vzinho, aqui vai ser esse trabalho aqui. Vai ser os três pontos altos fechados juntos, três correntes, o Vzinho, três correntes, três pontos altos fechados juntos, tá? Só vocês seguirem o início aqui. Vou fazer a minha carreira e volto já. Bom, vou finalizar aqui, ó, na terceira correntinha, um ponto baixíssimo. Vou subir uma, duas, três correntes, mais duas de separação. E aqui, ó, nesse início aqui, nós vamos fazer um ponto Vzinho e nesse ponto aqui, nesse ponto alto, nós vamos fazer outro ponto Vzinho, tá? Sem corrente nenhuma de separação. Ó. Vou introduzir a agulha aqui no mesmo espaço, fiz outro ponto alto. Fiz um ponto alto. Venho para o próximo e vou repetir o que nós fizemos ali, ó. Um ponto alto, duas correntes. E um ponto alto no mesmo ponto alto da carreira anterior. Vamos ficar, ó, com dois pontos altos. Vamos fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntes. E aqui, ó, como nós fechamos aqui os nossos três pontos altos, nós vamos vir para esse Vzinho. O que que nós vamos fazer aqui? Três pontos altos, três correntinhas e mais três pontos altos. Nós vamos repetir essa carreira aqui. Ó, desse jeito. Um, dois, três. Uma, duas, três correntes. Mais três pontos altos. Vamos fazer cinco correntes, uma, duas, três, quatro, cinco. Vamos pular os três pontos altos fechados juntos e vamos vir para esse ponto Vzinho. Vamos fazer um Vzinho no início e um no final. Um ponto alto, duas correntes, mais um ponto alto. Venho para o próximo, vou fazer
um ponto alto, duas correntes e mais um ponto alto. Cinco correntes, uma, duas, três, quatro, cinco. Vamos vir para o próximo vezinho aqui e vamos fazer essa repetição aqui. Três pontos altos, três correntes, três pontos altos, três correntes. Então, a nossa carreira de repetição vai ser essa, tá? Vou fazer a minha carreira e volto aqui para finalizar com vocês. Ó, cheguei aqui no final, fiz as cinco correntinhas. Vou introduzir a minha agulha na terceira corrente aqui, ó. A terceira correntinha aqui, vou fechar com ponto baixíssimo. Vou subir três correntinhas. Agora nós vamos fazer vezinho no início aqui, ó. Fiz as três correntinhas, vou fazer duas e um ponto alto aqui. Aqui na união dos dois vezinhos e aqui no finalzinho. Então nós vamos ficar agora com três vezinhos nessa carreira. Agora eu vou fazer aqui, ó, uma, duas correntes. Um ponto V aqui. Sem nenhuma corrente de separação, vou aqui para a união dos dois pontos V da carreira anterior. Vou fazer um ponto alto, duas correntes e um ponto alto no mesmo lugar. E aqui no último ponto alto, um ponto alto, duas correntes. E mais um ponto alto. Aqui nessa carreira vamos ficar no total de três vezinhos. Vou fazer minhas cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vou vir aqui, ó, para os três pontos altos. Vou fazer três pontos altos fechados juntos. Vamos repetir agora essa carreira aqui, ó. Três pontos altos fechados juntos, três correntes, um ponto V, três correntes, um ponto alto, três correntes. Vai ser essa repetição aqui. Vamos fazer agora, ó, um ponto alto sem terminar, outro e mais outro. No total de três, fecho tudo junto. Uma, duas, três correntes. No intervalinho aqui, nós vamos fazer um Vzinho. Um ponto alto. Uma, duas, três correntes. O número de correntes aqui também. O número de correntes de acordo com o ponto de vocês, tá? Se vocês tiverem necessidade de aumentar os correntinhos aqui para ficar assim esticadinho, não tem problema não. Ou até diminuir. Fica a critério de vocês. Aqui é apenas uma sugestão. Para mim, essa quantidade de correntinha vai deixando o trabalho direitinho. Ó, uma. Duas, três correntes. E aqui os três pontos altos fechados juntos. Cinco correntes. E vou vir aqui novamente. O primeiro ponto alto, um Vzinho. Aqui no meio, outro Vzinho. E aqui outro Vzinho. Nós vamos ficar no total de três. Bom, essa carreira vai ser feita desse jeito aqui. Vou fazer a minha carreira e volto para finalizar com vocês. Cheguei aqui, ó, no final, introduzo a agulha aqui na terceira, fechei com ponto baixíssimo. Uma, duas, três, quatro, cinco. Cheguei aqui no final, subi três correntinhas e duas de separação. Vou fazer um ponto alto aqui, um Vzinho aqui, um aqui e outro aqui. Nós vamos ficar aqui nessa carreira com um total de quatro Vzinhos, tá? Então vamos lá. No mesmo lugar, faço um ponto alto, pulo para a união dos Vzinhos, vou fazer um Vzinho. Venho aqui, ó,
Para a união dos dois, faço um ponto alto, duas correntes e um ponto alto. E aqui no último ponto alto, eu vou fazer um ponto alto, duas correntes e mais um ponto alto. Vocês podem observar que os vezinhos eles vão aumentando. Na primeira, nós tínhamos um, dois, três, não, quatro vezinhos agora. Nós vamos fazer agora nossas cinco correntinhas. Agora aqui nessa carreira, fiz as cinco correntinhas, vou vir para esse vezinho aqui e vou fazer, ó, três pontos altos, três correntinhas e mais três pontos altos. Tá? E na próxima carreira nós já vamos fazer essa daqui. Os três pontos altos fechados juntos, três correntes, o vezinho, três correntes. Entendeu? As nossas carreiras agora vão ser só repetições. E aqui vão aumentando os vezinhos. Eu vou fazer essa carreira. E volto aqui para finalizarmos a nossa regata infantil. Bom, essa regatinha aqui que eu vou fazer infantil, ela vai vestir de 4 a 6 anos, dependendo também da criança. Se houver necessidade, vocês podem fazer mais carreira até atingir o tamanho desejado. Aqui é só uma sugestão, tá? Vou fazer mais essa carreira e volto aqui para finalizar com vocês. Bom, eu cheguei aqui no término do nosso motivo. Eu fiz esse tom de rosa e a outra parte, esse tomzinho aqui mais escuro, tá? Mas se vocês quiserem, vocês podem fazer da mesma cor. Então eu vou pegar. Vou colocar assim, ó, direito. Com direito. Vou arrumar assim, esses fios aqui eu vou arrematar. Aí vou vir aqui, ó, no primeiro vezinho aqui, até essa ponta aqui, e vou costurar. Peguei uma agulha. Vou dar um nozinho aqui, ó. Aí eu vou vir aqui. No primeiro vezinho aqui, eu vou introduzir minha agulha. Eu optei em fazer essa união costurando, tá? Mas se vocês quiserem, vocês podem fazer o trabalho e enquanto vocês vão fazendo crochê, vocês vão fazendo a união. Aí eu venho costurando. Tendo cuidado para colocar os motivos juntinho assim, ó, o motivo da frente casando com o motivo de trás. Eu vou costurar esse lado desse primeiro vezinho até aqui, ó, os três pontos altos com as três correntinhas, os três pontos altos até aqui o meio, até nas três correntinhas. E vou vir aqui, ó, pro próximo lado aqui e vou costurar também daqui até o. Aqui vai ser o último vezinho aqui da nossa carreira, tá? Essa parte aqui nós vamos deixar aberta. E aqui em cima também. Aqui vai ser a parte da cintura e aqui vai ser a parte do busto. Eu vou fazer a minha costura e volto já. Bom, eu finalizei, né? Fiz a costura, virei pro lado direito. E aqui, ó, as alcinhas aqui, eu fiz só correntinha. Aqui eu fiz um total de 24 correntinhas. Tá? 24. Eu amarrei aqui, vou ensinar ali na outra parte que eu deixei para ensinar para vocês, tá? Eu fiz aqui, ó, vendo? 24 correntinhas. Vou pegar meu fio, vou amarrar aqui naquele. No espaço das três correntinhas, onde nós temos três pontos altos, três correntes, três pontos altos, vou introduzir a minha agulha e vou amarrar meu fio aqui.
E vou subir um total de 24 correntes. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 3, 24. Não fiz muita apertada, não, tá? 24 correntinhas finalizadas. Vou cortar meu fio e vou aqui arrematar. Corto aqui um pouquinho. Aí faço nas quatro partes, tá? Vocês vão fazer essas correntinhas aqui, ó, na frente e na parte de trás também, tá? E aqui, ó, na parte de trás também. Vão ficar no total de quatro alcinhas. Vou amarrar aqui. E peça finalizada. Bom, meninas, peça finalizada. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seus comentários e sugestões. Compartilhe meus vídeos. E se inscrevam no meu canal. Beijos e até a próxima.